Então, olha só ele aqui. Esse cara, ele não perde o sorriso. Ele fica cansado, ele vira à noite, trabalha igual um doido. Mas olha só, é sempre com essa simpatia. E mesmo porque tem que dar atenção ao pessoal de igual para igual, né, Igor? Sempre, olha, sempre. Eu quero começar te dando os parabéns, porque você acabou de realizar aqui hoje um marco na história, na economia criativa cristã, no mercado... É, na cultura cristã, de forma geral, né? Seja teatro, seja cinema, você tá de parabéns. Todo mundo saiu feliz, satisfeito aqui. E o Brasil, vocês conhecem muito bem já quem é esse cara aqui, né? O cara que traz os filmes aí maravilhosos, cristãos de todo mundo. É, parcerias, brilhantes parcerias, né? E hoje ele realizou esse evento aqui através da 360 Way Up, que o Igor é o CEO. E fala aí, como é que foi isso? Você tá feliz mesmo assim? Faltou alguma coisa? Ou saiu tudo como você queria? Não, saiu tudo. Na verdade, é uma grande parceria. Você tem parceiros como... É, produtores, você tem um movimento é necessário também, um grande parceiro nosso, e muito feliz. Eu acho que em meio a tudo que estava acontecendo, gasolina, toda você conseguiu trazer bandeira. o ministro, o presidente da Ancine, ministro da Cultura, Sérgio Sarandão, mesmo sem gasolina. Eles vieram. Então, assim, muita gente veio gente do Brasil, não foi só quem estava no Rio de Janeiro. Então, é satisfatório. E uma coisa que o ministro falou é o seguinte: o problema não é a Ancine, o problema não é o governo, a bola está com a gente. Então, a gente tem que se capacitar, colocar bons projetos, fazer acontecer e fazer. O dinheiro está aí, está disponível, entre na Ancine, estude, entenda como colocar um projeto e vai ser aprovado. Hoje não há desculpa. Perfeito. Não há desculpa alguma de falar, ah, não tem dinheiro, não tem incentivo. A gente tem que produzir bom conteúdo, bom material que tenha a capacitação de colocar numa TV. Tem várias TVs aí, colocar no cinema e a gente fazer o cinema cristão crescer. E tem muito din-din aí pra gente saber pegar. Só falta você se organizar, né? Assim como o nosso amigo também, o grande visionário Kaique Oliveira, da companhia Giovanni Si, ele disse muito bem: nós, profissionais da cultura cristã, também somos profissionais capacitados e muito bons, não é isso? Exatamente. Eu acho que o passo é esse. Você tem que ser o melhor no que você faz. Se você é um roteirista, seja o melhor. Se você é um diretor, se você é um ator, você tem que ser o melhor. Bom projeto vai ser aprovado e a gente vai ver daqui um ano, 3 anos, 5 anos, onde vai estar aí o cinema cristão e toda a cultura cristã, envolve música, games e etc. Não, perfeito. Falou muito bem, como sempre, aí, meu amigo Igor Siqueira. Então, para fechar aí, fala aí do filme dia 31 de maio. 31 de maio, eu só posso imaginar, um filme lindo, fantástico, fala sobre redenção, perdão, família. Amor, é algo sonhos. Maravilhoso. Você não pode perder 31 de maio nos cinemas. Corra lá e leve alguém com você. E o nome do filme o nome é esse mesmo, Brasil. Eu só posso imaginar. Eu só posso imaginar nos cinemas. Então tá, meu amigo, obrigado pelo carinho de sempre aí. Valeu. Parabéns. Arremesso TV hoje, fechando com chave de ouro aqui no Teatro Riachuelo, Rio de Janeiro, Brasil. Inventa aqui o nome aqui, mostra aqui o nome aqui, ó. Encontro Cultural da Economia Criativa Cristã. Parabéns, Igor Siqueira. Valeu. Segue na sequência, Arremesso TV.